A nova família Delivery está com design mais moderno e agressivo. Os faróis unem beleza, eficiência e resistência. O retrovisor bipartido facilita as manobras. A cabine é maior e mais leve. A ergonomia é um ponto de destaque na nova família Delivery. A cabine tem suspensão de 4 pontos. O acesso é fácil e prático. O conforto é surpreendente. Os bancos são aconchegantes. É silencioso. É espaçoso. O moderno painel com computador de bordo ajuda o motorista a tirar o melhor rendimento do caminhão o tempo todo. O tempo de adivinhação ficou para trás com as novas tecnologias de diagnose. Ótima visibilidade. Protetor de degraus. Freios ABS com EBD e assistência de frenagem. É forte. É potente. É econômico e resistente, como todo Delivery deve ser. Os novos motores com novas curvas de potência e torque são mais leves, silenciosos e duráveis. A nova transmissão de 6 marchas tem engates suaves e precisos, com opção automatizada. E a embreagem tem acionamento mais leve e confortável. A cabine é o seu escritório? Mais de 15 porta-objetos ajudam na organização. Assim você tem tudo sempre à mão quando precisar. E como você quer o seu painel? A família Delivery vem preparada para rádio, alto-falantes e climatizador. Precisa mudar a distância entre eixos? Fácil. Quer dar uma olhadinha no motor? Mais fácil ainda. Precisa se deslocar dentro da cabine? Fácil demais. A robustez está no seu DNA. O chassi evoluiu a partir de uma intensa pesquisa de materiais. As longarinas estão mais resistentes e duráveis. O conjunto de suspensão é mais leve, confortável e tem maior capacidade de carga. Os para-choques têm alta resistência a impactos. O campeão evoluiu. Além de moderno, seguro, confortável e econômico, tem um dos melhores TCO do mercado. Nova família Delivery. Sob medida para os dias de hoje.